Aí, meus amigos que acompanham o canal que pega fiotinho, tamo aí junto para mais um vídeo hoje. Se inscreva aí no canal, deixa o like. Vamos fazer uma receita aí para vocês, ó. Mais uma receita para piauçu, piau, curimba, pacu, tilápia, dos peixes que gostam de massa, beleza? Uma massinha fervida excelente. Mais uma receitinha aí, abertura da pesca. Hoje nós vamos usar o fubá ou a farinha de milho. O fubá meu acabou. Grande abraço aí pro meu amigo Paulão aí da Choperi, que eu ia buscar o fubá lá. Ele falou, mas achei a farinha de milho. A massa ela tem que ficar bem amarelinha, beleza? Vocês vão usar duas medidas de fubá, uma medida de farinha, uma banana bem madura, uma medida de açúcar e vou colocar um pouquinho de mer. O trem fica chique, né? Minha massa tem que ficar bem amarelinha, rapaziada. Beleza? Então nós vamos lá. Já vou pegar as medidas e mostrar pra vocês aí. Grande abraço aí pro meu amigo Alexandre Supino, da House Games. Grande abraço pro meu amigo aí, Bruno Marconi, do Gran Pastel Gourmet de Putinendab, e o Renan Pastéis aí de Bar de Bacite. Beleza? Tamo junto. Acompanha aí, rapaziada. Duas medidas de fubá ou de farinha de milho. Põe ó, uma medida de açúcar, uma medida de farinha, uma medida de farinha. A massa tem que ficar bem amarelinha mesmo, gente. Tem que ficar bem tátil mesmo. Eu tenho um restinho de fubá aqui, ela vai jogar também um pouquinho. Aproveitar. Uma banana bem madura, junto. Já põe água para ferver aqui do lado aqui, ó. Uma banana bem madurinha, beleza? Essa massa aqui, pensa num trem chique que fica, as meninas. Você não tá entendendo. Aí tá com um pouquinho de mer. Beleza? Tá com um pouco de mer. De mel aí. É no zóio mesmo, viu, rapaziada? Então agora você vai colocar um pouco d'água. E olha que beleza que fica. Como de sempre, não mexe. Não põe muita água não. Beleza? Aí é um primeiro momento, você vai mexendo na... Como é que nós vamos pescar em bastante gente? Tô fazendo bastante massa aqui, beleza? Então é um primeiro momento, você vai misturando aqui, ó. Na colher mesmo. Aí depois, põe a mão na massa, beleza? Vou misturar ela aqui, a hora que tiver chegando no ponto, vou mostrar pra vocês, hein? Acompanha aí. Aí, meus amigos, ó, eu já fiz o pelotão, ó. Aqui tem massa, hein, menino? Mas quando nós vamos pescar em quatro pescadores, daqui duas horas, agora que você fazer as bolinhas, eu volto mostrar pra vocês, beleza? Ó. Essa aqui ela fica ali, ela solta um pouquinho mais, assim, ó. Mas na hora que ferve, menino, isso aqui dá um cheiro. Então, uma medida de farinha, uma medida de açúcar, uma banana madura, um pouco de mel a gosto por cima e duas medidas de fubá. Tá aí o peloto, ó. Vamos montar as massinhas agora, eu já mostro pra vocês daqui a pouco. Aí, meus amigos, ó, nessa massinha aqui, ó, como ela é pra ficar um pouco mais doce, se você adoça ela lá na massa e joga na água aqui, ela já vai perder um pouco das propriedades, certo? Daquela doçura que vai ficar. Então você coloca umas duas colheres de açúcar aqui, ó, na água fervendo, beleza? Deixa bem dilurido, dilói, certo? Minha mãe tá rindo aqui, rapaziada. Aqui, ó. Com a água fervendo, o açúcar derrete rapidinho. Ah, derreteu já, ó. Certo? Processo químico aqui, ó. Já tá fervendo. Agora já vai tacar as bolinhas, beleza? E outra coisa, eu tava vendo aqui, ó. Essa massa, ela serve pra pesqueiro também, porque, ó. Farinha, fubá, mel e banana. Ainda mais aí em pesqueiro aí, ó. Lago Azul, Recanto dos Gigantes.
que os tambas preferem mais massa branca, isca branca, ó. Olha, excelente. Olha a liga desse trem aqui, o Iki. Beleza? Então, mas hoje tá aqui, ó. Isca pra Piauçu, Piau, Curimba, Pacu e Tilapa, beleza? Tamo junto. Ferveu, ó. Fervendo a água, vem aqui com bastante cuidado. Ó, o trem. Vem dar uma mexida aqui, ó. Tem que ser com água fervendo, viu, gente? Muito cuidado. Ó, fervendo. Uma vez por minuto vem aqui, dá uma mexidinha e tal. Mas não vai grudar não, pode ficar tranquilo. As bolinhas subiu. Vai dar mais ou menos de 5 a 6 minutos. Tá pronta a massinha. Aí agora aqui, rapaziada, ó, mesmo procedimento que eu sempre falo. Vem, joga tudo de uma vez, tá entendendo? Esfria um pouco a água aqui, ó. Pra não jogar água fervendo no cano, beleza? Ah, igual aqui, ó, a vazão da torneira não é tão forte, certo? Então, se eu jogar toda essa água de uma vez, mesmo a torneira estando ligada antes ali, já afeta o sistema, certo? Encanamento. Vai jogando devagar. Agora, bela aí, acompanha isso. Olha aí, rapaziada. Aí, meus amigos, aí, como sempre, escorreu lá, esfriou. Vem e unta no fubá. Só que como meu fubá acabou hoje, e eu vou untar na farinha mesmo, isso não atrapalha muito não. Certo? Não atrapalha muito não, não atrapalha em nada, beleza? Queria mandar um abraço pra galera que acompanha o canal aí. Pro meu amigo José Pedro Travaini. Ó, tá molhado aí não. Então joga um pouquinho mais de farinha. Mas tem que correr na bacia livre aqui, né? Tá vendo? Isso aqui, ó, o que aconteceu? Eu não deixei ela secar direito, ó, escorrer direito. Então eu vou voltar ela ali, deixar ela escorrer um pouco mais, secar e depois passar farinha de novo. Mas beleza? Esse aqui tá o resultado, ó. Uma bolinha amarelinha. Mais uma receita aí do Aqui Pega Fiotinho. Um abraço aí pro pessoal da Agropet Veterinário de Guaraci, Papet Garden, pessoal aí de Guaraci também. Tamo junto aí, ó. Ó, bolinha pra de açúcar, uma medida de açúcar, uma medida de farinha, duas medidas de fubá, e mel a gosto, beleza? Pra Piauçu, Pacu, Curimba, Piau e Tilápia. Tamo junto, fiquem todos com Deus. E é que pega fiotinho. É nóis. Aí, rapaziada, eu tinha falado tchau. Vocês viram que aí a receita ficou meio grudada? Então, se eu passasse pra vocês aquilo ali, poderia ser que eu ia passar uma coisa que eu fiz a primeira vez pra testar, certo? Que nós vamos testando isso aí, essas massas que a gente inventa na cabeça da gente. Então, se eu passasse pra vocês aquilo lá, não ia ser verdade. Minha mãe falou, meu filho, isso aí não vai secar do jeito que tá. Porque o mel, a banana, não sei o que. Minha mãe falou tanta coisa agora aqui, quando eu passar pra vocês, nós fica até amanhã. Então é uma experiência, né? Eu tô fazendo aqui, minha mãe tá me paquerando aqui, olhando aqui, ó. Falou aí, mãe. Oi. Aí, ó. Boa noite. Boa noite. Aí. Ela falou, meu filho, põe num pano. Eu falei, ah, mãe, vai sujar. Ela falou, não, você já sujou um monte de coisa, suja mais um pano. Então eu estendi num pano aqui agora. Deu mais de 220 bolinhas, que eu contei mais ou menos por cima. Então eu vou passar o pano aqui, ó, por cima. Certo? Como nós vamos pescar amanhã, ela vai estar bem sequinha já. Não, ninguém, não vai dar bicho, não vai dar nada aqui, ó. Ela vai ficar bem sequinha. Aí o que acontece? Eu vou ali cedinho, já vou pegar um fubá. Já levo untado no fubá que eu queria, beleza? Então tá aí, agora sim eu passei a verdade pra vocês. Porque sabe, no final do vídeo ali eu fiquei meio assim. Falei, rapaz, vai, eu vou passar errado pro povo que tava seguindo o canal que pega fiotinho. Aqui a gente cria esse canal aqui pra gente ensinar o certo e falar a verdade. Eu começar a falar mentira agora, depois de velho, não é possível. Então tá aí, se você gostou desse vídeo, nós vamos testar a massinha. Amanhã numa pescaria, eu, meu amigo Alexandre Supino da House Games, meu amigo Eliéder e o pai do
Alexandre e o Afonso Supino. Grande abraço aí para a família Supino aqui de Guaraci. A dona Cida e o seu... Como é que é, mano? Jovelino. Seu Jovelino. Recebeu a gente muito bem agora aí à noite aí que nós jantamos. Eu cheguei agora da casa do Alexandre, 10 e pouquinho, 10 e 20. Estamos fazendo essas massinhas aí com bastante capricho para a gente pescar amanhã. Um grande abraço aí para a senhora dona Cida, seu Jovelino, para a dona Rita Supino. Grande abraço para todo mundo. E agora sim, aqui pega fiotinho.